passe do Silentinho não foi bom. Tirou de mal o Murilo. Faz o passe no meio para Bentinho. Bentinho não conseguiu domínio. Sai tocando Murilo aqui na esquerda com o Lucas Ramos, que perdeu. A arbitragem manda seguir. É o Danilo, conseguiu girar, preparou, ajuda, chega pra desmarcar. Murilo do Internacional, volante.